Fala galerinha do YouTube, muito boa tarde Quem quem fala é Renato jogando Com <coughs> mais um vídeo de Sansei Awakening. E hoje eu vou fazer um vídeo para mostrar pra vocês como é que tá nessas duas equipes né, Que eu tô usando para fazer a aprovação de Atena Então eu peço a vocês antes de deixar de... é, o like Eita, travou né? Fiz o trabalho agora não deixe de clicar no sininho, compartilhar o vídeo, se inscrever no canal e dar aquele like para o nosso canal crescer cada vez mais. E vamos lá. O nosso. Nossa segunda equipe, né? É essa daí que é o Trio Fênix. Mas. Bora, para ter mostrado apertado para vocês verem como é que é a nossa equipe. Mas beleza. É composta também do nosso amigo Kiki, junto que dá nossa habilidade de alma a mais. Deixa ele querer se transformar aqui. Beleza. Esse amigo agora já coloca fogo para espalhar. Nosso de Fogo também. E agora o Isaac também de crack já ajuda com os tentáculos. esse, O tentáculo dele é o. É o primordial pra gente, junto com os ataques do Fênix Divino, que é o Kokamui, né? Eu vou mostrar pra vocês agora, vocês vão perceber. Vou deixar aqui assim, ó, pra ficar mais fácil pra vocês verem. Isso, curou. Beleza, ó. O que voltou? Então vamos lá, dar um Ave Fênix no grupo. Ele dá um ataque em área muito bom Vamos lá se transformar na Fênix Renasceu Agora cada golpe que a gente deu Por exemplo Um golpe de fogo A Fênix vai e atira Só que ela atira aleatório O Fênix de chamas Ele já ataca em área também Com o pessoal que já está queimado Então olha lá. Já ajuda pra caramba Olha quantos que eu fui embora e o Kraken não precisa dizer nada, você coloca o Kraken. Cada tentáculo dele é um golpe da Fênix. O Kraken ataca, o Fênix ataca. Então é isso. O, a habilidade dessa transformação de Fênix do. quando ele tá nessa forma de pássaro. É que todos os golpes que você der... ele vai devolver a tag Fênix. Inclusive o adversário. Ou seja... Serão 5 ataques seus e mais 6 do adversário. Ele vai atacar também no turno, no nosso turno, no turno deles. Então já tem 11 ataques que esse IK faz. Olha a covardia desse cara. Mas beleza. E agora eu vou mostrar pra vocês a nossa equipe principal. No próximo vídeo eu mostro pra vocês a minha equipe, minha terceira equipe, que é os Cavaleiros Negros, né? É, então essa equipe aqui é com a Júnior a Marin, o Doco o Io, o Radamantes e o Afrodite de Peixes. O Radamante vocês sabem que ele tem a habilidade de dar o, o golpe dele, tanto individual como em área, sem gastar nenhuma energia. Então isso já é muito bom. O Duco já estou é, economizando com ele porque todo golpe que ele dá, ele ativa um espírito de tigre. E quando tivermos quatro a gente consegue dar um ataque certeiro, vamos dizer assim, né, no, no alvo com o colera dos 100 dragões. O Radamante deu um golpe poder aumentar a habilidade da asa dele, enquanto isso eu vou espalhando as flores, as rosas vermelhas pelo campo para envenenar o pessoal. A preta enfraquece a defesa e a branca suga sangue. É isso. Pelo ioga. gente deixa. deixa eu deixar. O Yoh de eu tem que segurar. Tem que segurar minha esquila. E quanto mais forte minha tiver estiver, melhor. Ó, já temos quatro almas, só Só que a gente só precisa ter mais quatro de... De energia. Não, não é energia suficiente. Se tiver quatro de energia... Estamos feitos. vou fazer? Eu já vou usar o Yoh para acabar com a Marinha pra não deixar... Pronto, meu não vai precisar deixar reviver. A da mãe já tá com duas asas, isso é muito bom. Ela tá com dois iogas, só para congelar. Uh, vou encher mais rosas nos outros jogos para espalhar, né? Opa! Ah, viu? Já matei dois, matei o e matei o jabu, isso é ótimo. Ih, atacou logo fluidite demora. E agora já foi. Seguro aqui e dou uma curada. Neles, pra poder curar a esquina. E agora que temos quatro espíritos, o ataque do doco de 100 dragões e fechou a jogada Pronto, acabou Ele é o maior striker que eu tenho, e o segundo maior é o Radamante, mas o Radamante nem precisou atacar O que sobrasse o Radamante completava no momento que ele fizesse juntar essas quatro asas, igual aos quatro espíritos do doco Então é isso galera, já fechamos o vídeo, era só esse mesmo que eu ia mostrar para vocês Nada fora do comum, então uma dica né, para vocês caso vocês queiram montar a equipe. Essas duas equipes eu sugiro. O do, do Fênix você pode fazer algumas trocas necessárias se vocês quiserem. No meu ponto de vista o wick de Fênix normal que ataca em área não é necessário ali por causa que ele já tem o Divino. Senão eu deixaria ele porque ele ajuda com o ataque de fogo. O ataque dele a Ave Fênix é poderosa em quem está queimado. Então seria interessante ele ser o terceiro dos, dos Ickys atacar, no caso seria o segundo. É, deixaria os nossos personagens atacando até queimar e o Fênix com a ave já completava o ataque, entendeu? Então é isso, gente. Beleza, um abraço, até a próxima e valeu.